Olá, tudo bem? Mais uma das minhas criações. E, gente, essa daqui é exclusiva. Curte esse vídeo e compartilha, principalmente no WhatsApp e no Facebook. Vamos precisar de uma panela velha que você tiver aí na sua casa, tá? Pode ser muito resistente ou mais simples, mais fraquinha também. Pedras, eu estou usando essas britas, aquelas pedrinhas para construção. Vamos precisar de uma lata também. Comece colocando as pedras dentro da sua panela para forrar aí o fundo dela. Tá? Esse vídeo aqui, pessoal, como eu disse, é exclusivo. Você não viu de jeito nenhum em nenhuma parte do YouTube, em nenhuma outra rede social. Tem de outras maneiras, mas igual a esse, de jeito nenhum. Peguei a lata, centralizei aí no fundo, em cima das pedras. Se você quiser, pode tirar o fundo da lata, tá? O importante são as laterais. E agora eu vou colocar essas pedras em volta de toda a lata, até chegar em cima. As minhas pedrinhas não deram para chegar até em cima na boca da lata, mas você encontre pedras que dê para chegar até em cima. Olha, não deixa nem um pedacinho dela, tá? Ficou desse jeito. Agora vamos cortar papel toalha, papel higiênico, e vamos colocar no fundo dessa lata. Vamos derramar óleo de cozinha. Pode ser novo, pode ser usado. E o que temos aí, gente? Dois em um, uma churrasqueira e um fogão, tá? Você pode usar como fogão para você cozinhar ou churrasqueira para você fazer o que você quiser aí, tá? E o bom é que ela não esquenta por conta das pedras. Você pega uma grelha, coloca na parte de cima para usar como fogão. Ou esse outro tipo de grelha para você assar alguma coisa aí, tá? Ou grelhar. Tá? É muito simples de encontrar essas grelhas. São em lojas que vendem churrasqueira, que vendem carvão. Sempre tem, elas são bem baratinhas, tá? Use a grelha que você quiser. Eu tô usando esse modelinho aqui. E como eu falei, não esquenta de jeito nenhum, né? A panela não vai esquentar por conta das pedras. Eu já acendi aí, olha, o carvão, tá? Se você for cozinhar, coloca o carvão até em cima. Ele vai render bastante, não vai apagar de jeito nenhum, tá? Só quando for tiver nas cinzas mesmo. E aí do lado, por conta das pedras, não vai aquecer, tá? A panela. Então você pode retirar e levar para onde você quiser. Vou colocar aqui em cima da minha pia, na minha área de churrasco. Não tem churrasqueira, então fiz essa daqui. Muito simples, muito fácil. Você pode cozinhar, como eu te falei, ou fazer seus churrascos ou grelhar o que você quiser. O que você achou da minha dica? Simples, fácil, útil e você não gasta nada com tudo que você tem em casa. Gostou do vídeo? Me ajuda, por favor. Curte o vídeo, compartilha no WhatsApp, compartilha no Facebook, se inscreve nesse canal.